É momento de seriedade e de responsabilidade. Essa manobra não foi contra o nosso governo, foi contra o Estado do Rio Grande do Sul. Aguentei calado uma oposição radical que causou parte da crise que está aí, mas não ajudou em nada a sair dela. Votou contra todos os nossos projetos importantes.